trabalho. Mais rápido! Pensei que fôssemos direto para a obra. Preciso fazer uma vistoria completa. Tijolos ruins não vão sustentar uma edificação nas proporções que estamos construindo para o soberano. O que está acontecendo aqui? Se afastem! Volta ao trabalho! Não dê atenção a esse imprestável! Levanta, infeliz! Por que bate nele, soldado? O homem está machucado. Perdão, meu príncipe. Mas esse eu conheço muito bem. É um preguiçoso que faz tudo para largar o trabalho. Está insinuando que ele se feriu de propósito? Ele estava atrasando os outros. O que o príncipe queria que eu fizesse? Com pena dos escravos, príncipe? Estou revoltado com tanto desperdício. Chicotear um escravo não vai recuperar os tijolos que ele deixou cair. Eu não entendo como Moisés se preocupa tanto com escravos. Eles nasceram para isso, para nos servir. Deveriam ser gratos por estarem sob a proteção do rei e terem o que comer. O príncipe Moisés só está confuso. Sempre teve dúvidas sobre sua identidade desde pequeno. Deve ser o sangue. Não diga bobagens, Yunet. Moisés é um egípcio, sempre foi? Ah, minha filha, eu acho que Yunet tem razão. Não podemos afirmar que Moisés seja verdadeiramente um egípcio. Foi criado como tal. Mas, às vezes, a origem fala mais forte. Vocês querem me acalmar ou me deixar mais nervosa? Moisés já não confirmou a sua lealdade perante ao rei? O que mais vocês querem que ele faça? Esperamos que mais nada. Caso contrário, seu pai não terá clemência. Bom, eu preciso ir até o harém, mas pedirei a uma serva que lhe traga uma bebida calmante. A senhora acha que Moisés desistiu de verdade? Eu não sei, Yunet. Não sei. E a princesa pretende levar aquele plano adiante? De ajudar os escravos a fugirem? E se eles se recusarem? Como ela está? Muito fraca. Levamos um susto ontem. Eu trouxe bastante comida. A Amália precisa se alimentar direito. E o nosso bebê, como está? Com muita saúde. Com tanta pressa para vir ao mundo. Que bom. Que Deus o abençoe. Eu sinto muito não presenciar esse momento. Que esperamos tanto. Mas eu não posso jamais estar triste no nascimento do meu filho. Isso. E você tem que se esforçar para comer, se alimentar bem. Olha só o que eu trouxe. Pães, biscoitos, frutas, presente de Moisés. Que bênção que Deus reuniu todos vocês novamente. Não teria ficado muito feliz. Tia, vou no Nilo pegar argila, tá? Vá, e tome cuidado. Nada de se desviar ou parar no caminho. Pode deixar, não sou mais criança. Ah, não é? Não. Ai, me bate o coração ver essas crianças trabalhando tanto. É, eu também. Só por isso, às vezes, eu relevo um pouco a intransigência de Arão com Moisés. Imagina a frustração dele de não poder dar um futuro melhor para os meninos. Ele ainda continua implicando com o irmão? Agora mais do que nunca. Parece que quanto mais Moisés se esforça em nos ajudar, mais Arão sente raiva. Eu acho que ele tem ciúme pelo fato do irmão estar colocando a própria vida em risco só para nos ajudar, enquanto ele não pode fazer nada.
Posso te confessar uma coisa, Abigail? Claro. Eu acredito que Moisés seja o libertador que Deus está preparando para nos tirar da escravidão. Verdade, Miriam? Eu também penso assim. Eu tenho certeza que foi Deus quem guiou Moisés para que ele se tornasse príncipe. Para que ele adquirisse conhecimentos que não poderia ter sendo escravo. E agora ele o reconduziu para nossa família, para nossa gente. Eu tenho fé que o momento da libertação de todo o povo hebreu está chegando. E que ela virá pelas mãos de Deus, do meu irmão. Ai, Emuná. Emuná. Estou cobrindo um companheiro em outra frente de trabalho, um pouco distante daqui. Preciso de um escultor. Não tem ninguém para me ceder, não? Você não tinha um por lá? O imbecil não fez o favor de ficar debaixo da pedra que se soltou das cordas. Morreu esmagado, né? Ele teve maior sujeira. Então? Pode levar aquele ali. Pode deixar. Eu sei lidar com essa raça. Leva mal não, né, Joel? Tudo bem. Eu nasci hebreu, mas já saí há muito tempo da salão. Joel é gente nossa. Ei, você! Vem cá. Aí está você. Rodei o palácio à sua procura. Como está vendo, estou fazendo as minhas orações. E posso saber o que clama aos deuses com tanto fervor? Não, não pode. Nem precisa. Estava pedindo pelo hebreu, não estava? Pois então me deixe sugerir um outro tipo de oração, minha filha. Rogue aos deuses que te poupem de cair na lama junto com Moisés. Peça a eles que te protejam do seu próprio coração iludido. Pior que o mal que os outros possam nos causar é o mal que nós causamos a nós mesmos. Peça a eles que te iluminem e veja se você consegue enxergar quem você realmente ama e que tipo de vida deseja. É só o que eu te peço, minha filha. Parem! Me aguardem aqui. Quero chegar à obra sem que minha presença seja anunciada. Mas, senhor, eu tenho ordem de acompanhá-la. Aqui quem dá as ordens sou eu, Bakhmut. Quero ver como a PUC está agindo. Do jeito que trata os escravos, pode prejudicar o andamento das obras. Não se preocupe. Estamos bem longe da Vila dos Hebreus. Como quiser, senhor. Voltarei assim que terminar a inspeção. Espero que você seja mais esperto que o outro. Se bem que foi engraçado. Precisava ver a cara do imbecil quando a pedra se soltou. Sabia que ia morrer, infeliz. Arreganhou a boca em questão de instantes. Fez aquela massa fedorenta de carne e osso. Acho que nem vamos aproveitar o bloco de pedra por conta do fedor que ficou. Me diz uma coisa. Vocês são um povo imundo por natureza? A PUC falou que você é do tipo esquentado, de uso. Ele que é muito mole. Comigo escravo não se cria. Sabe o que eu faço com um hebreu sujo como você quando me enfrenta? Eu pego a mulher dele e dou o que ela precisa. É só tapar o nariz, que elas servem bem e ainda gostam. Pra gostar de você, só se for uma porca. O que foi que disse? Que uma mulher preferiria se entregar a um porco. Que é um verme infame!
um sujeito asqueroso e nojento como você! Vai se arrepender de ter me enfrentado, seu hebreu imundo! Eu sei. Nosso pai me disse. Pois é. Somos irmãos. Ah, não. Está morto? Melhor enterrar. Você está ferido. Eu aguento. Mas não fica aí parado, me ajuda também. Está demorando muito. Deve ter acontecido alguma coisa. Vamos para a obra. Tanta coisa que eu queria saber, te perguntar. Não é uma boa hora pra isso. Some daqui antes que apareça alguém. Mas e você, como é que vai embora? Você me virá, não se preocupe. Moisés. Obrigado. De nada, meu irmão. Daquele sujeito ter levado o Arão. Não deve acontecer nada, Arão. Tomara. Tomara que não. Príncipe!
Algum problema, senhor? Não, por quê? Fiquei preocupado. Como não voltava, achei melhor vir até aqui. Vamos pra obra.